Oi, besties! Estamos iniciando mais um vídeo, então se você não me segue nas minhas redes sociais, já vai lá me seguir, porque eu sempre tô postando mais por lá e daí você consegue me acompanhar melhor. Tô querendo mudar minha introdução, o que vocês acharam do Oi, besties? Eu chamo vocês assim na outra rede, lá no Instagram, eu chamo vocês de besties, só que eu nunca chamei aqui. E eu tava querendo trocar, tirar o oi, gente, pra botar oi, besties. Mas eu não sei o que vocês vão preferir. Vocês me falem aí se ficou legal. O resto eu botei a mesma coisa, do mesmo jeito que eu falo. Só tirei o oi, gente, e falei oi, besties. Eu gostei, né? Mas aí vocês me falem o que vocês acharam aqui no comentário. Eu sempre chamo vocês por lá na outra rede. Então eu optei por chamar aqui também, pra ficar tudo igual. Não sei se vai ficar muito chato. Aí vocês me falam aí, gente. E no vídeo de hoje, gente, eu vou gravar a minha rotina do dia. O meu dia, então vai ser só até o café da manhã ali, não vou nem chegar a fazer almoço. É, já comecei gravando, organizando a cama, limpando meu rosto, que inclusive eu tô com uma espinha imensa aqui, horrorosa, que nasceu hoje. Já pintei meu cabelo, passei meu reparador de pontas, meus cuidados com o cabelo, eu passo reparador de pontas 3 vezes ao dia. Então eu sempre passo de manhã, assim que eu acordo, eu passo um reparador nas pontas, à tarde e depois antes de dormir. Como o vídeo é sobre minha rotina da manhã... Do dia, não é do dia todo, é só da manhã, acho que eu não especifiquei direito. Vocês só vão ver eu passando agora de manhã, mas eu passo todas as outras vezes que eu falei pra vocês. É isso, gente, já organizei aqui a cama, agora eu vou tomar um café, vou fazer alguma coisa ali pra me comer, que eu já estou com fome. São 7 horas da manhã agora, tá? O Felipe acabou de sair pra trabalhar, acabou não, porque ele saiu umas 5 e pouca, só que eu tô acordada até agora, só que fui começar a reagir agora, né, 7 horas da manhã. Aí eu vou caçar alguma coisa pra fazer pra me comer, depois eu vou dar uma organizada na casa e vou mostrando pra vocês, gente. Minha rotina da manhã é bem simples, eu não tô fazendo academia. Antes, quando eu tava fazendo academia, eu ia pra academia de manhã, mas eu pretendo voltar, não me julguem. Pretendo muito voltar, mas mesmo assim eu queria gravar pra vocês o meu dia, tá? E é isso, agora vamos fazer alguma coisa pra comer, meus amores. Decidi que eu vou fazer um patê pra tomar café, vou mostrar o que a gente vai precisar. Vamos precisar de uma sardinha. Eu gosto da de tomate, mas você pode usar o sabor que você preferir. Eu prefiro a de tomate. Milho e maionese. Isso que nós vamos precisar, gente. É muito simples e fica muito gostoso. Eu tenho essa maionese aqui que tava na geladeira, só tem um restinho. Mas eu acho que vou ter que acrescentar com essa, senão vai ficar muito pouco. Aí, vamos pros passos. E vamos precisar também de um pote, né? Já peguei aqui meu potinho. Vamos abrir a sardinha agora. Peraí. Ó, abri a sardinha. Eu acho que a sardinha de tomate dá mais gosto do que a de óleo. Antes eu fazia com a de óleo, mas agora eu passei a fazer com a de tomate. Aí primeiro você vai pegar a sardinha. Aí põe no prato, né, que você vai usar aí. Tô usando um potinho, porque vai na geladeira. Entalou aqui a sardinha, gente. Nossa senhora, não quer vir não. Tá se desmanchando toda, mas não vem. Deixa eu ver se eu consigo abrir mais o pote. Que eu gosto de tirar primeiro a sardinha pra limpar. Ah, não tô conseguindo abrir não. Deixa eu tirar tudo assim mesmo. Ó. Joguei a sardinha toda aqui. Mas eu vou limpar ela, porque ela vem com uma tripinha dentro e eu não gosto. Só abrir no meio. A espinha, né, na verdade, do peixe. Ó, gente, é isso aqui, ó. Eu tiro isso. A espinha junto com uma pelezinha, sei lá. Minha mão tá limpa, tá? Antes que vocês venham falar,
Minha mão está limpa. Aí eu tiro só isso aqui do meio do peixe mesmo. Porque eu não gosto. Mas se você não liga, você pode deixar do jeito que tá. Ó, tem outro. Aí agora eu dou uma amassadinha. Eu já tentei fazer com atum, mas eu acho o atum muito pastoso. Eu gosto de sentir o pedaço da sardinha. Ó, tá vendo? Como é que fica? Aí feito isso, vamos abrir o milho. Não precisa usar essa lata toda de milho. Para essa quantidade eu uso só a metade. Abrir. Cuidado para não comprar um milho sem sal. Se você gosta, tudo bem. Mas a maioria das vezes eu tô comprando milho sem sal, fico revoltada. Eu acho que é aquele da predileta. Tá vindo sem sal, fica muito ruim, não fica legal. Ó, abri a lata de milho. Tira essa água que eu amava tomar, eu amo tomar, mas eu não tomo mais porque eu sei que é prejudicial. Tirei a água do milho, aí agora o que a gente vai fazer? Coloca aqui no pote a metade desse milho. Ó, ainda ficou aqui, ó. Tô mastigando um pouquinho. Mistura aqui a sardinha junto com o milho. E, gente, vai acrescentando a maionese. É só isso. É só isso que eu faço. Tem gente que gosta de botar cebola. Se você gosta de cebola, põe cebola, que também eu acho que fica bom. Pra quem gosta, como eu não gosto, não coloco. Pra mim, só isso aqui tá o suficiente. Aí agora eu vou rapar aqui a maionese. Não sei se só essa aqui vai dar. Eu não boto muita também pra não perder o sabor. Quase que eu deixo cair tudo aqui. Ó. Arrastar assim, eu não boto muita para não perder o sabor, mas eu boto uma quantidade considerável assim. Tô fazendo isso para me tirar tudo, porque provavelmente vai acabar tudo. Aí, ó, você joga aqui a maionese. Acho que eu vou usar só essa aqui mesmo, senão vai ficar muito. Ó, quantidade. E mistura. E também eu acho que nem vai caber nesse pote se eu quiser botar mais coisa aqui. E é só misturar. Isso aqui fica uma delícia no pão. E é uma coisa que eu acho que é saudável, né? Eu acho, na minha percepção, acho que é uma coisa saudável. Não sei se a sardinha, por ser enlatada, é ruim, né? Porque com todos os conservantes e tal. Mas é muito bom. Muito bom, muito prático, muito fácil. Dura aí uma semana só na geladeira, tá, gente? Por conta da sardinha. E na geladeira, se tiver do lado de fora, nem dura. Estraga muito rápido essas coisas com sardinha, maionese, vocês sabem, né? Então, se você for fazer, dura pra semana. Vou raspar aqui o resto da maionese, mas vou usar só essa aqui. Eu acho que nem vou precisar abrir a outra. Nosso patezinho ficou pronto. Agora eu vou pegar o meu pãozinho pra montar, porque eu já estou cheia de fome. Peguei o pão de forma. Eu tô usando pão de forma, gente, mas pão de sal normal também fica bom, tá? Pão de sal, pão suíço, pão que você preferir. Até com torrada eu já comi e fica muito bom. Ó. Se quiser colocar uma folha de alface também fica bom. Eu amo. Amo muito, muito, muito. Eu faço patê, minha família faz desde sempre. Minha mãe sempre fez patê lá pra casa. Aí por isso que eu faço também. Porque a gente sempre comeu muito, muito patê mesmo. Aí você pega, põe no seu pão a quantidade que você quiser, a quantidade que você preferir. Ó, pra mim tá bom, eu gosto bem recheadudo. Não sei nem se existe essa palavra. Com certeza não. Eu falando que tá bom, botando mais. Ó, fecha o pão e fica uma delícia. Isso aqui é só você tampar e guardar certinho que não estraga. Você pode comer durante a semana de boa. Tampei e é só guardar. Vou tomar um pouquinho de suco. Pouca coisa que eu não gosto muito de tomar nada de manhã. Eu, na verdade, gosto mais de tomar água. Não sou muito fã de tomar nada de manhã, não. Só comer alguma coisinha mesmo. Agora eu vou comer, meus amores. Muito bom, gente. Olha, super recheado. Fica muito gostoso. Like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess
Terminei de tomar café, gente, e agora eu vou lavar a louça e organizar a casa. Eu sempre faço isso de manhã pra ficar a tarde livre, se eu tiver alguma coisa pra gravar, tiver alguma coisa pra fazer. Por exemplo, hoje o dia vai ser corrido. Tenho várias coisas pra fazer, minha sobrancelha, meus cílios. Não vou gravar aqui pra vocês porque eu vou gravar em outro vídeo, tá? Não vai ser esse, porque esse aqui é a minha rotina da manhã. Agora eu vou lavar a louça, varrer e passar pano na casa, organizar a casa direitinho, porque o quarto eu já organizei, só vou varrer e passar pano também. E é isso, bora começar. Gente, suei, liguei até o ventilador. Tá só a beça. 8 horas da manhã e tá só a beça. Aí, ó, tirei a roupa do varal. Essa roupa eu lavei ontem, tá, gente? Aí, como eu tô na minha rotina... Nossa, meu reflexo no espelho. Aí, como eu tô gravando a rotina do dia, eu fui e peguei, porque eu ia ter que dobrar mesmo a minha rotina do dia ainda. Aí, agora eu vou dobrar. Aqui tem toalhas e algumas roupinhas de ficar em casa. Pouca coisa. Gente, se tem uma coisa que eu detesto, é dobrar roupa. Eu odeio muito dobrar roupa, não gosto nada de dobrar roupa. Dobrar roupa e limpar o fogão. Não assim, ah, limpar o fogão. Limpar, eu limpo. Arear a panela, essas coisas, arear aquela grade do fogão. Detesto. Faço, mas não gosto. Porque a vida é assim, né? A gente não gosta das coisas, mas tem que fazer do mesmo jeito. Aí eu vou dobrar umas coisas aqui. Isso aqui tem que pendurar. A maioria das roupas do Felipe é de cabide. Aí só algumas que eu dobro. Suei tirando essa roupa do varal, porque tá calor. Não sei de onde foi que veio esse sol, que nem parece que tá esse calor assim dentro de casa. Aí eu saí ali fora, mais um pouquinho derreto. Gente, essa é minha rotina do dia, vim finalizar aqui pra vocês, é isso que eu faço. No máximo, assim, o que eu não faço é dobrar roupa, porque nem todo dia eu lavo roupa, mas o restante é o que eu faço basicamente todo dia, que é lavar a louça, organizar a casa, tomar meu café, é o que eu faço todo dia. Como é a minha rotina da manhã, eu gravei a parte da manhã. Se vocês quiserem que eu traga a minha rotina da noite,
ou à tarde. Eu não sei se tem muita diferença, né? Mas se vocês quiserem que eu traga, é só vocês falarem aqui no comentário. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostarem, deixa muito like, comenta muito, compartilha. E até o próximo vídeo. Beijos!